Jesus. What happened here? Senior staff clearance required for computer access. Puta que pariu, essa é a parte dos caras que é mutante, louco, doido. Deixa eu guardar uns bagulho aqui. Eu tô sem espaço. Tipo, vamos guardar. Combinar você, guarda você, guarda você. Por enquanto, guarda você também. Son of a bitch. Just great. Caralho, bota código, mano, nessas horas do campeonato. Dispensing solution now. Caguei. Puta que pariu.
tava querendo, mano. Nossa, que susto, filha da mãe. Nossa, papai. Um F, um bagulho, um negócio e um F. Não era isso? Então era isso, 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 isso. Ah, tem que dar enter. Então tava certo, então. Síntese de herbicida. Planta 43, um container vazio no dispensador de extração. Adicione a quantidade necessária. Refrigere o composto imediatamente. A planta 43 será apresentado um crescimento impressionante. Se houver algum previsto infeliz, pode ser difícil controlá-la. Caso haja um incidente, produza a herbicida a partir das instruções em cima para produzir os danos. Que achar as duas paradas aqui. Aqui de assim, assim. Qual que era o outro? Caralho, esqueci, mano. Já vou fazer um antídoto pra jogar nas paradas pra poder. Tá, aquele. Isso, não dá pra ver. Tem um que é com risco, mas não tem um de risco lá, velho. Esse de risco, será que é esse? Eu não vou adivinhar o código nem fodendo, mano.
Mano, não pode ser. Eu ter que achar essa parada, tá ligado? Se eu tiver que descobrir essa parada aqui, eu tô fudido, porque... Tem que descobrir dois bagulhos, velho. Sendo que aquele ali ainda tá incompleto. Que susto, mano. Son of a bitch. Yeah.
Vou gastar bala de 12 com você não, desgraçado. Todo mundo ficou vegetalizado, eles ficam voltando de novo e de novo. Queimam todos, queimam até que restam somente cinza, não tem outro jeito. Morou, mano, vamos queimar os malucos no fogo do inferno. Guys.